Opa, tudo bem? No começo desse mês eu prometi para o Maicon Matsui, responder um comentário dele lá sobre precisão em casas decimais. Eu disse, ah, vai sair o mês que vem, então, mas a gente adiantou, então vai sair hoje aí. Vamos falar de casas decimais em JavaScript e sobrecarga de operadores no Python. Mas que maluquice, casas decimais, sobrecarga de operadores, calma, você vai entender por que eu vou falar desses assuntos todos juntos nesse vídeo. Vamos lá então. Vou começar aqui. Aqui está o comentário dele. Que bom, muito bom. Vamos lá. Terminal. Opa, tá em maiúsculas. Tá aí. Bom, sobre precisão de casas decimais, o que acontece? O que acontece se eu dividir 1 por 3? Eu vou ter aqui, olha só, um número que representa um terço, tá vendo lá? Mas acontece que tem uma quantidade máxima de casas decimais aqui, que você vai guardar, que a partir daquilo não faz mais sentido, né? Então, eu vou guardar esse número aqui, olha só, dentro da variável um terço, beleza? Vou criar uma variável 2 terços, que é igual a 2 dividido por 3. E olha só o que é o valor de 1 terço e o que é o valor de 2 terços. Se eu somar os dois, o que vai acontecer, hein? Deu 1, né? Porque o JavaScript internamente lá deu um jeito de fazer a conta, legal? Agora, se eu fizer 1 menos 2 terços, deu um número diferente. Tá vendo? Isso aqui é igual a um terço? Não. Tá? Por quê? E aí você vai entender um problema óbvio aqui. Porque não dá para ter um número com casas decimais infinitas, né? Então o JavaScript teve que arredondar e quem bolou a linguagem fez com que ela tivesse ali dentro algum jeito de decidir como vai arredondar, como vai cuidar disso, legal? Bom, aqui eu estou falando de um caso que é bem óbvio, eu estou fazendo uma divisão que dá uma dízima periódica, uma divisão que não é decimal, então vai dar um problema aí, né? Agora, se você parar para pensar, internamente, dentro do computador, os números não são decimais. Lá dentro eles são todos binários, eles são representados por bits, por zeros e uns, tá? Então isso também acontece com números que a gente olhando e pensando com raciocínio decimal, a gente acha que não deveria acontecer. Por exemplo, se eu somar 0,1 com 0,2, olha o que acontece. Ok? Dá 0,30000004 no final. Por que isso? Porque 0,1 e 0,2, quando você coloca numa representação em números binários, não dá uma divisão inteira lá, tá? É como se fosse uma dízima lá para representar em binário. Então, na hora que eu somei, tem uma diferençazinha ali, ok? A mesma coisa acontece no Python. Então, quer ver? Vamos em Python aqui. Eu vou fazer 0,1 mais 0,2. E olha lá, tá vendo? O mesmíssimo resultado, ok? A mesma coisa, igualzinho. Como é que resolve esse problema? De verdade mesmo, vai depender do escopo do problema que você está resolvendo, porque não é um problema, né? Os impactos disso são vários dependendo do que você está fazendo. Ah, estou fazendo um software de engenharia aqui e tal, legal. Você provavelmente tem aí algum tipo de arredondamento, já deve estar cuidando disso, deve estar cuidando de qual é a precisão das coisas e etc. Tá? Lembrei até de um negócio interessante aqui, olha só. 14 números, ok? 15 números, 16 números, tá vendo? Por quê que aqui o JavaScript arredondou? Porque mesmo em número inteiro, o JavaScript não guarda precisão infinita do número, tá? Então, eu posso ter um número em JavaScript enorme aqui, com quantos dígitos eu quiser, tá vendo? Mas ele vai arredondar o número para mim, tá? Ele não vai guardar esse detalhe, essa minúcia foi uma escolha do projeto da linguagem, entende? Então, isso não é um problema só com decimais, é um problema inclusive com inteiros. E aí você olha e fala, poxa, mas esse problema com inteiros é só com números muito grandes, não é um problema. Pode não ser um problema para você, entende? Então, por isso que você precisa entender qual que é o escopo do problema. Ah, o meu problema é que eu faço um software financeiro e fica dando uns números estranhos lá e tal. Tá? Então, você vai precisar entender direitinho que conta é que você está fazendo para entender
que tipo de arredondamento você vai usar e etc. Legal? O ideal é que você arredonde só no final da conta. Isso é bem fácil de fazer, sabe? Então, faz a conta toda, vai dar lá no final uma quantidade de centavos, 0,00000003, e aí você dá um round nele lá, se arredonda. Isso não é difícil fazer, não é difícil resolver. Já teve gente que tentou resolver de outras maneiras? Teve sim, então vamos lá. Abrir o Chrome aqui, decimal.js. Olha só, o Mike MCL criou um módulo aqui, o decimal.js, tá? E que você pode usar assim. Olha só, x é um novo decimal, tá vendo? Y é um novo decimal, e aqui ele usou uma notação científica. Z é um novo decimal de x. E aqui é que está o problema, na minha opinião, que é o seguinte, olha só. Para saber se x é igual a y, eu não uso o operador de igual, eu tenho que usar um método. É igual? Para eu somar decimais, eu tenho que usar um método, plus, tá vendo? Para eu subtrair, eu tenho que usar um método, minus, tá? E funciona, olha lá, se eu dou minus, ele vai me dar o resultado sem arredondar, tá vendo? Que lindo, fantástico. Os métodos podem ser chained, igual o jQuery faz, então, bem legal em relação a isso, tá? Mas, você vai entender aí, é um pouco inconveniente, você vai ter que programar usando esses métodos ao invés de usar operadores. Cada vez que você quiser fazer uma soma, você vai ter que chamar ponto plus ao invés de pôr simplesmente um sinal de mais. E aí, aqui que eu queria aproveitar e falar bem de Python, tá? Por quê? Olha só, eu vou criar aqui no Python... uma classe chamada DEC. Vai ser a minha classe de decimal. No método de inicialização, ela recebe um número. E ela guarda esse número dentro dela. Legal? Na hora que eu mandar imprimir uma string, eu vou retornar uma string do número. Na hora que eu mandar imprimir a representação, deixa a representação mesmo. Vamos lá, você vai começar a entender agora. De deck importa deck. Não está no mesmo lugar? Salvei, salvei. Ah, não estou no mesmo lugar. Então vamos lá. De deck importo deck. Então eu vou criar um decimal aqui que é 1.2. Opa, decimal maiúsculo. Se eu mandar imprimir o meu decimal, ele vai imprimir o número. Tá vendo lá? Se eu simplesmente mandar ele me dizer o que é o decimal, aí ele vai me mostrar que é uma instância da classe decimal. Legal? Que é uma representação bem ruim. Então, eu posso vir aqui e fazer assim, olha só. Vou mudar a representação. E ela vai imprimir para mim um decimal. De mim mesmo. Então vamos outra vez. De deck importa deck. X é deck 1.2. E olha lá, quando eu mando imprimir x, ele me mostra isso aqui. Tá? Quando eu mando imprimir x com print, né, mostrar string, ele me mostra o número. Funcionou igual um número. Tá vendo aí? Beleza até aqui, né? Bom, o que mais eu posso fazer com isso? Aqui eu estou construindo métodos especiais, tá vendo? Os métodos têm esses nomes, string, rep, com underline no começo e no final. Dois underlines no começo e dois no final. Você pode gostar ou não gostar da sintaxe, mas é assim aqui no Python. Então, eu vou criar um método especial com um nome aqui, olha só.
um método chamado add que retorna self.n mais float.gn. Aliás, vai retornar um decimal de self.n mais float.gn. Então, vamos lá, olha só. De deck importo deck, vamos limpar a tela, x é um decimal 1.2. x está aí, não é? X mais 4 é um decimal de 5.2, legal? Quer dizer, quando eu uso agora o sinal de mais, o que, que o Python faz internamente? Ele vai lá na minha classe e vê se tem um método add, um método underline, underline, add, underline, underline, né? Um método add. Se tiver esse método interno add, ele sobrescreve o operador, ele sobrecarrega o operador. Então, o sinal de mais vai executar esse método, tá? Inclusive, os números do Python, olha só, eles têm esses métodos. Ah, x não, n, desculpa. Tá vendo lá? O próprio número tem um método também. Então, o que mais eu vou fazer aqui, olha só? Eu vou criar um método. Assim. E olha lá, agora eu posso converter o x para float, tá vendo? Então agora eu vou fazer o seguinte, y é igual a x mais 3.sec. Então y é um decimal e x é um decimal, ok? X e y. E eu posso somar os dois e eu vou ter um novo decimal, legal? Então, eu poderia construir, claro, a minha classe decimal não está cuidando da questão da precisão e tal, mas eu poderia construir uma classe que cuida desse problema da precisão e na hora que eu vou usar no Python, eu vou simplesmente somar, subtrair, multiplicar os números e a minha classe faz tudo lá dentro. Diferente do JavaScript, onde eu preciso usar métodos da classe para fazer desse jeito aqui, legal? Então, isso eu acho muito, muito legal no Python, o fato de a gente poder fazer esse tipo de coisa. E aí, um detalhe para você saber, o Python tem um módulo chamado decimal, beleza? O módulo decimal do Python, ele faz a mesma coisa que o decimal lá do JavaScript, mas você pode simplesmente, vamos lá. Por isso que eu chamei o meu de deck, inclusive, né? Decimal. Não, vamos fazer assim. 0.1. E olha lá, ele já tem uma representação interna do que é esse número, o que o binário gerou ali e tal, tá? Legal? E ele tem métodos aqui, incluindo métodos para você lidar com a precisão, para você cortar o número e etc. Legal? Mas eu posso simplesmente usar o operador de mais entre eles, por causa desse troço super legal, sobrecarga de operadores. E aí, o que você achou? Denso demais? Complicado demais? Interessante? Deixa seu comentário aí, deixa a gente saber o que você está achando dos vídeos, tá? E não esquece, campus online da Vise, ok? campus.vise.com.br. A gente está lá publicando agora o material de PWAs, o curso está bem, bem interessante, está sendo muito bem avaliado pelos alunos que estão fazendo, mas tem um monte de conteúdo lá, inclusive conteúdo sobre Python, tem bastante coisa lá, legal? Valeu!